Família, trombei uma moto aqui, família. Olha o... Olha só na motoca. Caraca, mano. Ah. Top, hein, top, ó. Ó, família. Você já anda, só vai dançando, parça. O bagulho tá chave. Ó. Chave, parceiro. Da hora, mano. Ah, família, ó. O que vocês acham? Chave ou não? Dá pra fazer um paredão, não precisa de carro, mano. Pra que carro, né? Pra que carro? Né? É, tem. Desce o 160, segue lá que você vai ver lá, mano. Desce o 160. É, segue lá que você vai ver. Não, que truta. Vamos tacar a marcha, porque eu tô atrasadão. Certo, família? Pra que carro, família? Já se inscreva no canal, deixa o like, mano. Nós encontramos, mano, muita coisa na rua, mas é da hora, família. Somzão mais alto que de carro, hein, família? Você já vem, já come, já vem dançando, já no ombrinho. Vou tacar a marcha, família, que eu tô atrasadão, mano. Vambora. Meteu o pezinho aqui, ó. Vambora. Tacar a marcha que nós tá atrasado. Nós temos uma entrega pra fazer meio-dia, mano. Certo? Tacar a marcha, mano. Meu irmão, ele sabe o caminho de casa. Você é louco? Mano, eu desliguei a câmera, mas quando eu vi aquele som, eu falei, não, mano, tem que ligar. Um bagulho desse não é toda vez que você vê, não. Somzão chave! E o cara abaixa o volume, aumenta o volume como? Dá automático ali no guidão da moto, parça. Bagulho chave demais, mulher. Mano, mulher é foda, mano. Certo, família? Mano, andar atrasado é a pior coisa que tem, mano. Família, olha o trocado. Com sucesso. Pra que carro, família? Me diga. Só colocar uma caixona de som aqui atrás, ó. E já era, família. Família, eu tô atrasadão, mano. Família, eu vou finalizar o vídeo por aqui, certo? Esse videozão só foi mais pra montar a caixa de som da motoca lá do cara. Somzão potente, filho. O cara tava na moto, fechou?
Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Deus abençoe todos vocês. Um ótimo final de semana. E até o próximo, família. Tamo junto.